Ó, galera, aqui apertei o parafuso. Ele fica localizado bem aqui no canto. Aqui meu celular não vou conseguir ver ele, mas resolveu, ó. Tá vendo? Lembrando que tem essa capinha bem aqui, viu? Quem desmontar a porta aí vai ver essa capinha aí. Só que não precisa tirar ela, eu tirei só pra ver onde que era o barulho. Mas não precisa tirar essa capinha, esquece, não precisa tirar. O parafuso bem aqui no canto, tá vendo? Ele tava solto. Agora não faz mais barulho. Tá bom? Agora é só montar a porta de volta aí. Tá bom? Pra quem quer saber de desmontar a porta aí, eu recomendo achar no YouTube. Tá bom? Eu só tô falando mesmo onde que é o problema da barulheira, onde que fica do vidro da porta do polo. Tá bom? Obrigado. Tchau, tchau pra vocês.